E o quadro Outro Olhar, o quadro de jornalismo participativo do Repórter Brasil, traz hoje as impressões de fotógrafos sobre a fotografia analógica e a digital. A produção é de Carol Caniato, Eduardo Malvacini e Soléria Menegatti. Capturar uma imagem e transformá-la em lembrança para toda a vida nunca foi tão fácil. Seja em arquivo digital ou em papel, fazer uma fotografia virou algo comum. Mas você se lembra de como eram feitas as fotografias há alguns anos atrás? Antigamente as máquinas eram muito pesadas, era a máquina que não é o que tem hoje, entendeu? Trabalhei inclusive com magnésio, não sei se vocês conheceram magnésio. Você abria e disparava aqui, então dava aquele grau. Mas não estava ali que você não podia tremer. A pessoa que está sendo fotografada também não podia mexer, porque era tudo com pose. Então, a fotografia era totalmente 100% artesanal. A primeira foto de que se tem notícia foi tirada por Joseph Nipps por volta de 1826. E ele nem poderia imaginar que sua invenção seria aperfeiçoada e que ganharia o mundo sob as mais diversas formas. Na década de 50, a fotografia digital deu seus primeiros passos. E com o passar do tempo, as câmeras têm ficado menores e mais baratas. Do processo da tomada da imagem até a impressão, você tem assim, uma rapidez enorme. Desvantagens do meu ponto de vista, a qualidade da imagem. A imagem analógica, ela te dá um detalhamento maior. Digital não te dá a perfeição da imagem. A textura de pele, né? Tudo isso é muito melhor definido na imagem analógica do que na digital. Como a fotografia digital ainda é uma tecnologia muito recente, suas possibilidades têm sido ampliadas dia a dia. Mas são os fotógrafos que definirão os limites dessa arte. Fotografia digital é só uma ferramenta, uma mídia. A arte não está na ferramenta. A arte está em quem vê. A mídia vem te favorecer ou te atrapalhar se você não souber usar.